As armas, a maioria delas, não importa a marca, elas têm uma série de não só logotipo, mas uma série de informações impressas em baixo relevo. Mas, vê, no dia a dia e na rapidez e na pressa que a gente quer usar, por exemplo, essa numeração a gente quase não enxerga. Então, vamos realçá-las. Para isso usaremos, inicialmente, o álcool isopropílico para limpar as peças a serem realçadas. Depois, poderemos usar um esmalte ou branco ou prata, fica a gosto do freguês, e remover o excesso com um removedor que não seja à base de acetona. Tá vendo? Sem acetona, para que não remova partes da proteção ou ataque o plástico dos carregadores dessa arma, por exemplo, que são revestidos de plástico, é a Glock. Então, álcool isopropílico e limpei aqui. Limpei as partes que eu vou começar a pintar. Vejo com atenção que os sulcos do baixo relevo sejam bem preenchidos pelo esmalte. Fazer o mesmo nos outros. Passei esmalte branco nos três carregadores, passando o removedor de esmalte. Vejam, ficaram completamente realçados, né? Você agora enxerga, lê perfeitamente, e vou fazer o mesmo na arma. Então, fazendo na arma o mesmo que eu fiz nos carregadores, cobrindo os sulcos com esmalte branco. O Mota fez com esmalte prata, ficou muito bonito também. Mas eu vou tentar com branco, porque eu tenho aquele Punisher, aquela caveira branca lá no cover plate. Deixar secar um pouquinho, uns 5, 10 minutos, e removendo o excesso. Vejam que os dois lados, isso aqui é, tá fora de foco, isso aqui é a marca registrada do sistema de endurecimento do aço. Ficou tudo realçado.